Vamos entrar? Vamos? Tchau pra... Dá tchau pra Mel. Mel, tchau, Mel. Tchau, Mel. Tchau. Dá tchau pra Mel. Ai, quase. Que medo. Isso aqui é cair do barranco. Ixi, gostou de ficar entrando e saindo da casa agora. É, obstáculo. Ele sabe descer e subir. Vem então, vem de novo. Neném. Neném. Nem, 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 neném, neném, nem, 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 desceu, subiu, desceu, subiu, desceu, desceu, subiu, vai cair do barranco, cuidado, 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 tchau, meu.